Tem um doutor. Academia defeituosa. Hã? Thanks so much. Dá pra caminho aí, cara. Vai lá na cama. Vai lá na cama? Hein? Vou botar lá na cama. Tem. Você vai dormir aí, vai cair. Vamos zumbizando. Pode vir zumbizando. Vai cair então. Vai cair ainda. Então. Doutor aqui no. Nem sei onde eles estão, hein? Perfeito, zombies. Só tá mostrando um monte por aqui. Do outro lado, então. Aqui. Thanks so much. So much. Thank you so much. A cama aí vai cair da cadeira. Vou botar longe.